forma perfecta. Vamos, gente, vamos, vamos. Mais força nisso aí, tá muito mole. Sander, descanse um pouco. And you don't want that! Distribuição Network. Versão brasileira VTI Rio. Tem bastante espaço para mercadoria, Sr. Kwon. Sabemos que gostará de mais dinheiro. Eu não estou interessado. O senhor não compreende. Eu compreendo muito bem o que sua gente vende. Eu não quero drogas em minha loja. Senhor Kwon, por favor, saia. Alô? Alô? Kim? Oi, sou eu, Jeff. Jeff? Ainda não acabei de falar com o senhor. Saia da minha loja. É um velho muito grosseiro, senhor Kwon. Saia agora. Kim, o que está havendo? Acha que vim lhe pedir um favor? Devia respeitar nossa organização. Kim... Vai trabalhar conosco. Não tem escolha. Até mais tarde, velhote. Terceira vez esta semana que tive que ir buscá-lo na delegacia. Eu não consigo mantê-lo na escola. O temperamento dele está piorando cada vez mais. Eu nem consigo falar mais com meu filho. Eu não sei o que está havendo com ele. Cal, ele sentiu demais a morte da mãe. Todos nós sentimos, Kim. Mas ele foi o único que ficou totalmente agressivo. Você nunca viu o Adam agindo dessa maneira. O Adam é muito novo para se lembrar de Elaine. Tudo que eu sei é que ele está a caminho de problemas sérios. Acho que eu vou matricular ele numa escola militar. Uma especializada em disciplina.
Não me parece tão necessário assim. Além disso, nós nos lembramos de nossas experiências com militares. Ah, meu Deus, Kim. Não é que eu não o ame mais. Só que eu não sei lidar mais com ele. Tem uma outra escola que ele pode experimentar. Em vez de disciplina, ela ensina autodisciplina. Pode ajudar o Jeff a controlar a sua energia. Chama-se Escola de Kenpo. Não é daquelas escolas hippies? Não, Carl. Escola antiga. Tem 2000 anos. Jeff, este é o mestre Lou. Jennifer? De técnicas antigas de luta e princípios científicos modernos. Um encadeamento de movimentos intermináveis. Uma força que pode dominar qualquer atacante. Cada movimento cria uma reação específica em seu oponente. Cada reação o leva ao seu próximo movimento. Cada golpe é uma defesa. Cada defesa é um golpe. Cada movimento faz fluir o próximo. Esse fluir lógico e contínuo de ação é a essência do Kenpo. Pode ser a mais mortal das artes marciais. Para controlar a força do Kenpo, você deve primeiro controlar a si mesmo. Deve treinar seu espírito assim como treina o corpo. Desenvolvendo força interior, equilíbrio e harmonia conforme aprende. O mestre do Kenpo é mais do que um especialista do karatê. Ele é um artista marcial. Ele é mestre de si mesmo. Também é nosso. Como é que é? Vamos deixar isso pra lá, tá bom? Não. Vamos deixar pra lá. Tenta fazer o que eu disser. Fora do campo, eu te arrebento. Tenta. Vem, vamos embora. Não vai deixar esse verme fazer isso. Cara, eu falei pra gente ir embora. Não vale a pena. Não vale a pena? O que você quer dizer com isso? Quer dizer que ele acaba com você. Ele pode acabar comigo. Com um pé. Um pé, Ed. Vai. Cara, vem. Não acabou ainda não, cara. Nós terminamos, sim. Ah, ele prefere brincar com a vara. Seu nojinho.
pode ser. Você tentou aí, Ah, meu Deus, deixa eu passar. Que coisa! Chame uma ambulância agora! O que você pensou que estava fazendo? O cara bateu no lado. Isso não é desculpa para o que você fez. Ele tentou matar o papai. Eu não. Deve ter sido por pura sorte que não matou. Você não tem a menor ideia do que faz, não é? Estava totalmente fora de controle. Eu te mando para a escola de Kenpo para aprender a se controlar. E é isso que você aprende? Você não mudou. A única coisa diferente é que agora você é perigoso. Eu quero que saia da minha casa. Como assim? Você ainda vai matar alguém e eu não quero que Adam esteja por perto para ver. Quero que fique longe de Adam. Ele se machucou hoje porque está tentando provar a você como ele é durão. Porque ele quer ser como você. Mas ele não é como você e eu não quero que seja como você. Escuta, fique longe dele. Olha, pai, eu... Quero que saia da minha casa e quero que fique longe de Adam. Você entendeu? Tá. Eu vou ficar bem longe de todo mundo. Você aprendeu somente metade do que eu ensino, Jeff. Você é forte e rápido. Mas você é somente um tigre. Não é um dragão. Um tigre não pensa. Portanto, não pode agir. Só pode reagir e responder. O tigre é forte e destemido. Mas não pode iniciar uma ação. É essa a diferença entre o homem... E o tigre? O tigre é o que conheço. O dragão é também muito forte, mas pleno de sabedoria. O dragão teme o que sua força pode fazer. Este é o tigre. Este é o dragão. O dragão sempre tem uma escolha. O tigre nunca. Eu lhe mostrei o dragão, mas você não ouviu. Você não irá encontrar o dragão em nenhum dojo. A experiência será seu mestre. Deve encontrá-lo sozinho. De seu próprio modo. E quando o fizer... Eu sei. Então eu teria aprendido o dragão. Então, você será um homem. Jeff, não tem nada pra mim aqui, Kim. Tem muito mais aqui pra você do que você pode ver agora. Não, não vem com esse papo, não. Eu sei tudo a respeito do que eu não posso ver, não posso sentir e não posso aprender. Meu Deus. Me desculpe. Eu não deveria falar com você desse jeito. Vou sentir saudade. Onde você estiver, meu coração estará com você. Coisas bonitas aqui. Muito antigas. Muito bonitas. Veja os pontos. Entendeu? Algum problema? Eu acho que sim. Ah!
está vendo aqui? Tudo bem com você, Kim? Estou melhor do que eles. Olha, eles poderiam estar pior. Simulador, eu não sei de onde você veio, mas é melhor voltar. Eles são os pães dourados. Você é um homem morto. Jimmy, esse é meu amigo Jeff. Vá lá atrás pegar a madeira, por favor. Que negócio é esse de punhos dourados? São soldados da máfia coreana. É. Nunca ouvi falar deles antes. É que você nunca foi coreano. Sabe, Jeff, os coreanos vêm para os Estados Unidos porque é o maior país do mundo. Eles trabalham duro, economizam, tornam-se cidadãos, abrem negócios, como o meu. Mas todo navio traz ratos junto com a carga normal. A máfia coreana também vem para a América. Drogas, prostituição, parasitas. Eu recuso as drogas deles, então eles vêm e destroem tudo. Então eu acho melhor ficar por aqui um pouco para ver se eles mudam de ideia. Não, eu aprecio a sua oferta, mas você é um forasteiro. Eles vão achar que eu o contratei para me proteger. Se eles acharem que estão perdendo o poder... Amanhã eu vou falar com eles. Explico tudo, eles compreenderão. Vai ficar tudo bem. Jeff, você parece ótimo. É bom vê-lo de novo. Já faz tanto tempo. Senti saudade. Kim, tem certeza de que eu não posso fazer nada? Não se preocupe. Tudo vai ficar bem. Precisamos do carrinho aqui agora, hein? Tudo bem. Traz outro estrado aqui. Vou já dar uma mãozinha aqui. Yoshimoto. Yoshimoto. Kim, parece que nada mudou por aqui. Com exceção de que agora eu faço parte de minhas antiguidades. Jeff, você vai ver sua família. Não precisam se levantar para mim. Jovem Gunko. Jimmy, vou. Olha, eu vou ver o tio Sam. Tudo bem? Oh, obrigado. Jeff e eu temos muito o que conversar. Tá legal, tchau. Jimmy é um bom garoto. Ele ajuda. Eu o deixo ficar aqui quando precisa de um lugar. Ele o faz lembrar alguém? Eu tinha mesmo um temperamento assim, né? Quer dizer que não tem mais? Foi um dia longo. Eu o vejo pela manhã. Por que você não descansa um pouco? Eu vou tomar um banho e depois acho que vou dar uma caminhada. Boa noite, Jeff. Boa noite, Kim. Jeff,
Oi? Nunca é tarde para voltar para casa. É. Idiota, não tem ninguém em casa, não. Só a gente. Passa a grana, otário. Você não ouviu? Eu vou te retalhar, palhaço! Vocês querem isso aqui? É isso? É isso que querem? Querem pegar meu dinheiro? Então peguem! Com licença. Obrigado. Pois não, senhor. Entendi. Vamos afastar os curiosos. Pois não. Com licença. Adam Sanders, homicídio de Wilshire. O que que há? Com certeza a máfia coreana. Serviço profissional. Se o legista não encontrou nada, já acabamos. Eu quero trabalhar no caso. Não tem caso. Ninguém aqui conversa com a polícia. A vítima era amigo meu. E era muito chegado. Eu quero o caso. Se o meu tenente concordar, por mim, tudo bem. Fico com ele. Detetive? Ah. E então? É uma execução assinada. Já vimos isso antes. Está sempre ligado aos traficantes de Hiropong. Hiropong? É, uma metanfetamina. É a droga mais vendida da máfia coreana. Ah, e quem comanda? Ah, se eu soubesse, seria chefe. Seja quem for, ele é esperto. Vou buscar os registros. Tem mais? Tem, sim. Um homem branco encontrou o corpo. Diga de novo. Olha, eu já te disse isso 1 milhão de vezes. E você vai ter que dizer de novo e de novo e de novo. Ele esteve aqui ontem. Mostre as fotos a ele se achar que resolve. Talvez ele possa reconhecer alguém. É isso aí, é tudo que você tem, Sanders. O quê? Jeff? Adam? Oh, meu Deus. Thank you.
Eu sei que tudo isso parece uma perda de tempo, mas nunca se sabe. Podem surgir algumas outras coisas. É a última. É. Onde é que você vai? Eu achei que a gente podia ver papai. Tenho que cuidar de umas coisas. Que coisas? Nem pergunte. Jeff, espera um pouquinho. Olha, fica fora disso, garoto. É pro seu próprio bem. Jeff. O quê? Pra mim, o Kim era da família também. Você não pode cuidar disso sozinho. Se tentar, eu estou pouco ligando se é meu irmão ou não. Eu caio em cima de você, ouviu bem? Dê lembranças ao papai. Eu não posso ajudar. Conhece alguém que possa? É, eu acho que não. Oi. Será que pode me ajudar? Estou procurando um cara. Ele é bom de taekwondo, tem 1,70 m, deve ter uns 70 quilos. Tem uma tatuagem de aranha bem aqui. Conhece ele? Conheço. E bom. Tenho que conversar com ele. Onde é que ele está? Por que não vai para casa antes que se machuque? Sabe, eu acho que vou bater em você. Não. Você só? Vocês três. Fala sério. Falo. E você não? Eu bato em vocês três e você me diz onde ele está. Tá? Full contact. Sem proteção. Tem problema. Essa dança é minha. Vem, vem, Branquela. Quero ver o que é que você sabe. Vamos!
Onde é que ele está? Esquece. Fizemos um trato. Fala, safado. Cockpit. Onde? Clube Cockpit. Ele sempre está lá. Todos estão. Obrigado. Quem disse que perguntar nunca dói? Oi. Sim. Sou o detetive Sanders. Eu quero fazer umas perguntas. Sim. Kim, ele é o dono da loja no outro lado da rua. Kim? É, eu estou investigando. Sim. Não. Sim. Não, é senhor Kim. Eu estou investigando o assassinato. Woodall? É, e eu gostaria... Woodall! Ah, obrigado. O tropeceu. Sim. Tenha um bom dia. Ajudou muito, hein? Investiguei num raio de 4 quadras à volta da loja do Kim e ninguém fala nada. Queria estar de volta às ruas para ajudar. Tem tudo o que precisa. Pegue aqueles canalhas. Deixa comigo, pai. Uma noite cheia. Jeff, espera. Você não me falou sobre aquele garoto. O garoto, Jeff. Aquele que você não declarou e que mora no apartamento do Kim. Temos as roupas e as digitais dele por toda parte. Nós não sabemos quem é, mas você vai me dizer. Eu não sei de quem você está falando. Dá licença. Era ele, não era? Legal, legal, Jeff. Valeu, irmão. Você acabou de espantar a minha única pista, a única pista que eu tinha. É, Adam. Aquele era um garoto de rua. Nunca vai falar com o policial, eu sei disso. Você não sabe de nada, Jeff. Está ajudando aqueles desgraçados a fugirem. Por que não vai brincar com seu distintivo, hein? Vai lá para sua porcaria de academia de polícia. Sabe o que mais?
Kim não teria morrido se você não estivesse aqui. Sabia disso? Foi você quem o matou, Jeff. Você foi um desgraçado. Vai atirar em mim? Hã? Você não anda aqui, John. Quem matou o Kim? Dani! Quem matou o Kim? Quem era um bom homem? Ele era amigo meu. Amigo bom. Convivemos muito bem aqui em Coreatown.
quero ajudar. Como? Tenho algumas informações. Mas não aqui. Não é seguro. Venha. Entre. É importante. Podemos falar em particular aqui dentro. Venha. Eu ia ver o Kim no dia em que morreu. Tínhamos um encontro. Eu poderia ter acertado as coisas para ele. Mas eu esperei demais. E o meu amigo está morto. E não fiz nada para ajudá-lo. O homem que matou Kim deve ser castigado. E a punição deve ser equivalente ao crime. Me diz o que você sabe. Há 4 Oyabuns em Koreatown. Máfia. Qualquer um poderia ter cometido o crime. Yemei, Otoko, Wasan. Daí o quarto. O quarto Oyabun é Jung. E como é que você sabe que não foi o Jung? Porque eu sou o Jung. E, no entanto, não posso fazer nada. Nada. Se os outros Oyabuns souberem que estou querendo vingança pela morte do meu amigo, vão se virar contra mim. Vai haver uma guerra total em Koreatown. Muito sangue seria derramado. Há somente uma pessoa capaz de fazer justiça sem provocar guerra total. E é um forasteiro. Poderia fazer isso? É só mostrar o caminho. Tem um homem chamado Kim, um soldado de aluguel. Meu pessoal já ouviu falar dele. Tenho certeza de que ele sabe quem mandou matar Kim. Onde está esse Kim? Eu mostro. O da direita. Aquele aqui. O nome. Quem mandou matar o Kim? Wasan. Não, não. Sinto muito, mas é muito perigoso. Wasan tem muita proteção. Além disso, você não conhece. Wasan é um animal. Se você... Aí, nós fizemos um acordo. Sam mora no Kukuma Motel. É dono dele. Todos lá trabalham para ele. Toda a cobertura é dele. O único caminho para a cobertura é pelo elevador particular. Da garagem até a cobertura. Tenha cuidado. Tem guardas no portão, no porão e lá em cima. Ele está guardado o tempo todo. Thank you.
Tudo bem? Eu arranco seu pescoço antes de eu cair no chão. Tira dinheiro. Eu não quero seu dinheiro. Você tirou a vida do Kim. Agora eu vou tirar a sua. Não fiz isso. Pode me matar, mas não vou morrer dizendo uma mentira. Mesmo assim vai morrer. Deixa ele em paz. De longe, não. Solta ele. O que é que você está fazendo? Ele matou o Kim. De jeito nenhum. Só era amigo do Kim. Ele é como um tio para mim. Só está me protegendo do Jung. Jung? Foi quem matou o Kim. Chega! Quem mentiu pra você? Jung. Um homem lhe diz uma coisa, você invade a minha casa e tenta tirar a minha vida diante dos olhos dos meus filhos. Ele denunciou um soldado chamado Kai. Kai disse que foi você. Kai trabalha pra Jung. Isso é verdade? Por que eu devo acreditar mais em você do que no Jung? Todo mundo em Coreia Tower sabe que Jung matou o Kim. Pô, já vida. Pense, Jung me quer morto. Mas isso dá início a uma guerra que vai destruir inclusive a ele. Então ele envia um forasteiro. Que faria qualquer coisa para vingar um amigo. Nunca ninguém poderia culpá-lo. Nenhuma evidência, nenhuma prova. Só um forasteiro louco. A arma perfeita. O que fará agora se eu o deixar partir? Jung e eu temos um negócio para terminar. E é o que eu vou fazer agora. Eu vou com você. Te esquece. De jeito nenhum. Vai precisar da minha ajuda. Você ainda é uma criança. Eu sei como encontrar Jung. Já disse, de jeito nenhum. Com licença. Precisa encontrar Jung antes que fuja para a Coreia. Leve o garoto. Ele vai ajudá-lo a encontrar Jung. Você veio para tirar a minha vida. Vá com a minha bênção. E com um dos meus. Acordo estranho. Então, quantas pessoas já matou? Nenhuma, garoto. Sem essa, você pode me contar. É isso que você está querendo? Matar alguém? E você não? Quer dizer, se alguém que a gente pegar morrer, que escolha temos? Só um. Você tem sorte. Tem sorte que o senhor me deixou ajudá-lo. Sou eu que corro mais rápido lá. Sou o corredor mais rápido desse lado. Ah, eu sei. Eu vi você correndo lá. Olha, por que você saiu do enterro na maior ao invés de ficar lá para me ajudar? Eu não estava fugindo de você, demente. Eu estava fugindo do Jung. Ele me viu. Olha. O Sam é bem duro, mas o Jung, ele é barra pesada. Tem ligação com a Yakuza, apenas drogas e proteção. É o herói do Iropong de Coreatal. O homem misterioso. Ninguém sabe onde ele mora. O único lugar que eu tenho certeza que ele vai todos os dias é o banco. É, pra mim isso é o bastante. É, mas você não vai poder contar nada. O guarda-costa de Jung. Jung não vai a lugar nenhum sem ele. O cara tem o corpo do Godzilla. Ninguém chega perto do Jung quando o Tanaka está perto. Juro por Deus. Não jure. Acaso você é minha mãe? Onde está sua mãe? É, se a gente se separar, nós encontramos no hotel, tá? Tá, mas não respondeu ainda a minha pergunta. Ela está morta, tá legal? Quantos anos tinha quando ela morreu? Não é da sua conta. É, o Kim tinha mesmo razão. Você me lembra muito alguém. Eu perdi minha mãe quando tinha 10 anos.
Então temos uma coisa em comum. Não temos mãe. O banco ainda não está aberto. Se importa de dizer onde vamos? Falar com uma pessoa. Com quem? Policial. O quê? Calma. É o meu irmão. Eu quero que você converse com ele. Eu não vou conversar com o Tira, não. Eu quero que você diga a ele que viu o Tanaka. Mas eu não vi. Mas ele não está sabendo. Olha, eu quero que você diga a ele que viu o Tanaka matar o Kim, entendeu? Ele vai perguntar se você vai testemunhar isso e você vai dizer que sim. Você é mais maluco do que parece. Não vou a tribunal nenhum, nem falar com Tira nenhum. Não fazia parte do trato. Pode me largar aqui mesmo. Quer fazer o favor de me escutar um pouco? Se dissermos ao meu irmão que você viu o Tanaka, então ele vai prendê-lo no banco antes que qualquer um saiba o que está havendo. E daí? Daí que você deixa o Jung atrás da limusine. Sozinho. Ah. Talvez não seja tão maluco quanto parece. Estamos em posição no estacionamento do banco. Vocês devem ficar em alerta até que o suspeito esteja dentro do banco. Fiquem atentos, viu, rapazes? Tanto. Ah, entendi. Que é? Lembra que eu não queria fazer isso só? Sem ajuda. Quer dizer, encontrar o canalha que matou o Kim e pegá-lo. Eu queria fazer a mesma coisa. Eu sei o que sente. E eu gosto que estejamos juntos nisso. Eu nunca pensei que isso iria terminar assim. Mas eu gostei. Olha aí, gente. Olha ele ali. Salvo à vista. Não parou no estacionamento. Está indo pro drive-thru. Está saindo errado. Vou ver se eu paro ao lado dele. Quero que faça exatamente o que eu lhe disser. Fique aí abaixado com as janelas abertas, porque eu não quero que ele o veja antes que você possa identificá-lo. Não se preocupe com isso, ele não vai me ver. Obrigada. Bom dia. Já estamos lá? Não. Mais rápido, mais rápido. Ah, meu Deus, essa não, ah, não. O que houve? Anda. Já estamos lá? Não, definitivamente ainda não. Quer andar logo com isso? Pronto, Jimmy. Identificação positiva. Precisando de assistência. Suspeito seguindo para o norte, no poço. Puxa, isso é legal.
vamos alcançá-lo. Eu quero ele vivo. Young! Droga! Essa arma tem 50 mil volts de eletricidade. Ajoelhe-se e deixe-me ver suas mãos. Eu vou dar um choque em você. Adam! Droga! Tá limpo. Adam, você está bem? Claro que estou. Mas mande os paramédicos darem uma olhada nele antes dele sair daqui. Eu vejo você mais tarde, tá? Eu tenho que te contar uma coisa. Valeu, mano. Nós o pegamos. Eu soube que fez um bom trabalho lá. É muito corajoso. Você teria feito o mesmo, Taylor? Eu não sei. Está há quanto tempo nesse trabalho? Há 5 meses, sim. Você se acostuma. Eu estraguei tudo. Se você não me ajudasse, eu não conseguiria. Eu não te ajudei, Adam. O Jimmy não viu o Tanaka fazer nada. Eu menti. Eu não sabia o que o Tanaka era.
Só sabia que ele era o guarda-costas do cara que matou o Kim Jung. Ele deu a ordem. A limusine era do Jung. Ele estava no banco de trás. Eu usei para chegar ao Jung. Eu não queria que nada te acontecesse, Adam. Eu só queria muito pegar o Jung. Fiz sem pensar. Deus, nós somos uma família. É. Nós somos. Tá tudo bem. Mas cuidado com o Jung. Jeff, se matar o Jung, vai estar jogando sua vida fora. E a do Jimmy. Ele o admira. É, eu sei. Kim estava tentando ajudar o garoto. Acha que ele iria querer que você fizesse isso? A linha é tênue entre nós e eles. Se a transpuser, você nunca mais volta. Dr. Schweitzer, recepção. Dr. Schweitzer, recepção. Mas, doutor, aquele remédio não fez efeito. É que você só está tomando meia dose. Nós vamos aumentar. Obrigado. Então, como é que ele está? É, ele vai ficar bom. Bom, eu tenho que ir. Dr. Warren, telefone linha 2. Dr. Warren, telefone linha 2. Tome cuidado, filho. Jung이가 미국을 떠나니까 그가 우리 좀 이어폰을 잠고 있을 가지구나. No, ano pan. San Pedro over 60. Guy soya e. I'll be there. Ah, o que a gente está fazendo aqui em cima? Estamos conferindo as coisas. Vem! Anda! Vamos fazer a festa! Jimmy, me conta tudo o que você viu. Eu já contei. Conta de novo, ora. Olha, o Jung traz material com o qual faz o Eurofunk para cá, certo? Tem guardas e trabalhadores em todo o local. E lá dentro? Como uma fábrica, muitos trabalhadores. Uma lancha sai do navio grande e pega o pessoal. Leva o Jung para onde ele quer. Foi assim que ele saiu do país da última vez que os Chiras tentaram pegá-lo. Vou esperar até a noite. Você fica no hotel. Se eu não conseguir nada... Vai conseguir. É. Mas se não conseguir, vá procurar o meu pai, Capitão Sanders. Ficará a salvo com ele. Quando eu pegar... Mate pelo Kim. E por mim. Thank you.
Não é que eu consegui? O barco deve estar aqui. Devemos ir lá fora. Ele não trabalha mais do que eu. Ele teve bons motivos. Eu tenho bons motivos. Ah, dá uma ajuda aqui, hein? Tá bom. Tá. Se ele for, você vai? Calma, peraí. Puxa aí. Tá. Segura firme. Levanta, vai. Segura firme aqui, hein? Tá bom. Vou puxar. Vai puxar. Essa mercadoria é pra cá. Calma. Não, não, pega o carrinho. Tá, vai. Ah, tem que ser mudado. Agora tá melhor, isso, isso. Pra cá. Porra, aqui, ó. Você aí. Para do recreio, pessoal. Não se preocupe, estou preparado. Mais rápido do que uma bala? Anda, super-homem. Eu quero que você experimente. Vamos. Vamos. Que bom que passou por aqui. Eu queria ter a chance de me despedir de você. Obrigado por retribuir a cortesia. Inteligente. Por aqui, Kay. Por aqui. Thank you.
Espere, espere. Vamos conversar. Não me mate. A punição deve ser equivalente ao crime. Quem disse isso? É assim que as pessoas se sentem pouco antes de morrer. Levanta. Eu quero matá-lo. Thank you.
Ei! Tá tudo bem, pode deixar. Mantenha todos afastados, detetive. Por favor, afaste. Cara, todo mundo pra trás. Pensei que estivesse morto. Ei! Você não o matou. Este filme é dedicado a Ed Parker e ao espírito do Kenpo.